Antigamente, no mundo do esporte, as mulheres não tinham o direito de assistir a uma competição, quanto mais competir. Em 1900, elas ganharam o direito de participar pela primeira vez das Olimpíadas, lá em Paris. 111 anos se passaram e dentro de 4 anos o Brasil vai sediar as Olimpíadas de 2016. Mas para ser atleta por aqui, tem que ser herói. Essa é a minha visão. E para ser considerada a melhor e maior atleta ou jogadora, temos que chamar o quê? Bem, a minha convidada do perfil especial de hoje tem o título de uma das maiores jogadoras de basquete feminino do país. Nós aqui conhecemos esta bonitinha como a rainha das quadras. E a nossa rainha nasceu na pequena cidade de Potirendaba. Potirendaba. E até ganhar o mundo com suas cestas de ouro, a sua trajetória trilhada foi um caminho repleto de desafios e dificuldades. Caçula dos 6 filhos de um casal de lavradores, aos 9 anos ela mudou-se para Santo André, onde começou a jogar futebol de salão, handball e atletismo, ninguém acredita. E aos 14 foi convidada para jogar basquete na equipe do colégio onde estudava. Mas depois de uma semana de treino, desistiu por não ter dinheiro para as despesas. Voltou a jogar pelo programa Adote um Atleta e com apenas 16 anos, eu vou repetir, 16 anos, ela já integrava a seleção brasileira. Participou de 2 Olimpíadas, 5 campeonatos mundiais, 4 Pan-Americanos, 4 Pré-Olímpicos e entre as suas conquistas mais importantes estão 2 Sul-Americanos. De 1986, todo mundo viu, 1989, 3 medalhas em Pan-Americanos, bronze em Caracas, isso foi em 83, prata em Indianápolis em 87 e ouro em Havana, que eu chorei feito um louco, em 1991. Em 1990, ela bateu o recorde mundial de cestas, fazendo 121 pontos em apenas uma só partida. Em 94, ganhou ouro no Campeonato Mundial disputado na Austrália. Em 96, disputou as Olimpíadas de Atlanta, na qual o Brasil conquistou a medalha de prata, que é feito inédito no basquete nacional. Então, pela primeira vez no programa, deixando o nosso perfil especial, para lá de especial, eu recebo com muita honra, com muita alegria, Hortência de Fátima Marcari, nossa rainha das quadras, ou Hortência. Ah, que bom que você está aqui, minha bonitinha. Linda, num pretinho nada básico. Tudo bem? Pretinho a gente nunca erra. Né? Não tem erro. Obrigado por ter vindo, querida. Esse é um quadro importante do programa, onde a gente, de certa forma, reverencia as grandes personalidades do nosso país. E você seguramente está entre as maiores. Obrigada. Obrigado eu, querida. Eu vi aquela história lá, Hortência, no começo você jogava futebol de salão, handebol, atletismo. É porque eu aprendi o esporte na escola. Ah, tá. E na escola, quando você estava na 5ª série do ginásio, a gente aprendia primeiro futebol de salão, primeiro bola queimada, né? É queimada, imagina! É queimada, essas coisas. E quando você estava na 7ª série, que você aprendia basquete, voleibol. Então, por isso que eu aprendi primeiro atletismo, handebol. Mas quem percebeu essa sua habilidade? A minha professora de educação física, chamada Mitsuko. Olha. Ela que falou assim, nossa, você joga... Com toda certeza, dinamarquesa, né? Ela falou assim, nossa, você joga bem handebol, você deve jogar bem basquete também. Aí começou a me ensinar basquete. Como é que você se manteve financeiramente para você chegar onde chegou, sendo que o esporte não era, não é e acredito que não será incentivado pelo governo? Na verdade, eu tinha uns 13 para 14 anos quando eu descobri o basquete, né? E a minha família é uma família muito simples, né? Eu não tinha condições de ficar tomando ônibus, comprando tênis para ficar treinando. E aos 14 anos eu já ganhava uma ajuda de custo. Então eu já cortei o cordão umbilical com 14 anos de idade. Não era um salário, uma coisa, sim,
mas era o suficiente para eu me manter e ajudar também a minha família. Essa história do adote um atleta, que a iniciativa privada também fazia, né? É, isso tinha aqui em São Paulo, através da Secretaria de Esportes. É, cada empresa adotava um atleta e eu fui adotada. Meu primeiro patrocinador, assim, né? Sim. Era a Caloi, que não tinha nada a ver com basquete. Era ciclismo, né? É, então, nossa, eles me... Foi a Caloi que me ajudou a não desistir, né? Uma vez eu vi uma declaração que você fez, que você sempre foi muito competitiva. Muito. Será que essa garra levou você a ser seguramente a maior pontuadora da história da seleção? Eu anotei aqui para não errar, 3.160 pontos marcados em 127 partidas oficiais. Isso dá uma média de quase 25 pontos por partida. Isso é um absurdo. É, assim, eu acho pouco. Brincando. Tô brincando. A gente nunca deve se contentar com o que tem. A gente tem que sempre querer mais. É brincadeira. Eu tava... As fotos estão... Eu sempre fui muito, muito competitiva, muito... Eu tenho uma personalidade muito forte, muito guerreira, nunca aceitei o não como resposta, vou sempre atrás, corro. E eu acho que por isso que eu consegui, porque se eu fosse aceitar as coisas, se fosse muito boazinha, eu acho que eu não teria chegado. Garota pobre, sabe? Poxa, tinha que... Era a única oportunidade na minha... que eu acho que eu tive real. Então, se eu não fosse muito forte, ter esse temperamento de guerreira, eu acho que eu não chegaria lá, não. Muito difícil. Eu notei aqui, que você, já falei, inclusive, que você foi 4 vezes campeã sul-americana, 7 vezes campeã da Copa Brasil, medalha de prata nas Olimpíadas de 96, né? A medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos de 91. Aquilo foi, nossa. É. Dá para escolher o melhor momento de emoção dentro das quadras? Como eu jogava por amor... Para mim, eu estar dentro de uma quadra, para mim, era assim, um momento de muita emoção. Mas eu como as pessoas às vezes me perguntam, eu tive que eleger 3 momentos para mim que foram muito importantes. Para mim, as 3 medalhas, uma eu elegi como a mais importante, uma a mais difícil e uma como a mais emocionante. A mais difícil foi a medalha de prata nas Olimpíadas de Atlanta, porque eu tinha parado de jogar. Eu tinha acabado de ter um bebê, o João Vitor. Eu tive 3 meses para entrar em forma, para jogar, não um Campeonato Paulista, jogar uma Olimpíada. Foi muito difícil. A medalha mais emocionante, sem dúvida, foi a do Campeonato Pan-Americano, com Fidel Castro. Que isso ficou na mente, né, de todo brasileiro. De todo brasileiro. É porque... Você fala do jogo de basquete feminino, eu lembro de Cuba. E todos os brasileiros, né? É. Choramos juntos com a sua lágrima também. Que coisa! Aquilo foi absurdo. Você não tem ideia do que... Você estava lá, você não tem ideia do que foi aqui. É porque todo mundo assistiu, todo mundo assistiu. Essa foi, assim, a medalha mais emocionante. E a medalha mais importante foi, sem dúvida nenhuma, de campeão do mundo. Sim. Que não foram todos os brasileiros que acompanharam, porque foi na mesma época da Copa do Mundo de 94 que o Brasil foi campeão também. Estava todo mundo ligado no futebol e era de madrugada, porque foi na Austrália. Então, poucas pessoas acompanharam, mas foi importante demais essa medalha. Você é a primeira brasileira a conseguir um lugar no seleto grupo de imortais. Agora entrou do masculino, o Biratã. Ah, é? É, agora entrou o Biratã este ano. Este ano ele foi eleito, depois acho que foi a 4ª ou a 5ª tentativa. É, porque ele foi excepcional, né? Foi. Atleta. E sempre ele era lembrado, mas você tem 24 conselheiros e você tem que receber 20 votos para você entrar. Funciona assim o Hall da Fama do basquete? É. 20? Você tem que receber 20 votos. E ele entrava como... O pessoal colocava o nome dele, mas ele não conseguia entrar. E ele entrou esse ano, que merecidamente. Então hoje nós temos um homem e uma mulher representando representando as mulheres e ele representando os homens. Eu acho que não existe, na verdade, uma coisa maior de representatividade no país em relação ao esporte do que está no Hall da Fama. Eu acho assim, é uma representatividade assim, individual. Eu acho que é o melhor, assim, maior homenagem que eu já recebi individualmente
no basquete, né? Mas, Hortência, você representa o Brasil, você é brasileira. É, mas é um prêmio individual, né? É uma coisa individual. É tão forte isso? É muito forte, é muito forte. Vai estar lá, nunca mais. Exatamente. A história, todo mundo vai olhar. Olha a fama. Pode ser daqui 100 anos, você quer saber da história, você vai lá, vai estar meu nome, minha fotografia, toda a minha história sendo contada. É muito bacana. Para nós brasileiros, todos nós que amamos você, você tem o título de rainha do basquete. E eu já ouvi muito essa história, né? Nunca mais vai aparecer uma como Hortência, Hortência é isso, Hortência é aquilo, não tem mais. Você acha que pode acontecer uma substituta? Eu torço muito, igual a mim não vai aparecer mesmo, porque igual a mim eu sou totalmente, pode aparecer melhor. Muito melhor. Ah, para. Não, tô falando sério, não. Imagina. Pode aparecer. Eu falo assim, loirinha, aquele rabinho, correr daquele jeito, magrela não vai ter. Pode ser muito melhor. Eu torço muito para que isso aconteça. Eu acho que é outra época. É a mesma coisa, igual o Pelé não vai aparecer mais. Tem aí grandes atletas, grandes jogadores, Neymar, Messi, Maradona, mas igual o Pelé não vai ter, porque é igual a ele, não existe mais. Fizeram a fama e jogaram fora. Então, assim, pode fazer mais gol, pode. Mas igual a ele não vai aparecer mais. A sua é outra fama geração. Foi pro lixo também, né? É outra geração, sua é outra. A fama foi pro lixo. Vai ser difícil aparecer outra também. Igualzinha a mim? Não, pode ser muito melhor. Qual foi a grande cesta da sua vida fora das quadras? Ah, meus dois filhos. Seguramente, eu também acho. Eu sou enlouquecida, eu sou muito assim liberal, sabe? Eu libero, eles fazem. Eu criei meus filhos para o mundo. Não criei meus filhos presos na minha. Mais bonitão da moça. Não criei eles presos na minha saia. Eles são muito, muito independentes. Mas, assim, eu sou enlouquecida por eles. Foi o maior presente que a vida podia me dar. Que, na verdade, eu nasci para ser mãe, né? Eu nasci para ser atleta. Eu só esperei eu me realizar na minha vida profissional, mas o meu grande sonho, olha lá, sempre foi há muito tempo atrás, você falou comigo, uma coisa que talvez você nem se lembre, mas acho que foi quando o João Vitor nasceu, não sei, acho que foi, que você me disse que você, a sua vocação era a maternidade. É. Um evento desse maluco, a gente se encontra aí, em que você falava das contusões que você sofreu, que eu não tinha ideia do que era, aquela coisa, você é o maior, aquela história que a gente... Você sabe que eu sinto dor até hoje, né? Você me falou e tenho isso. Um orgulho. Adoro sentir essas dores, porque ela me lembra. Ai, eu sinto dor no braço, eu sinto dor no joelho. Porque assim, o atleta, ele é super saudável. Os órgãos, né? Porque sim. As articulações, podre, totalmente. Porque não tem jeito, é repetitivo, né? Aquela coisa de repetição, repetição, repetição. A articulação não aguenta. Mas assim, o pulmão, o cérebro, tudo maravilhoso. O coração do atleta é maior, bomba melhor. Mas as articulações, elas são podres. Você acha que João Vitor e Antônio têm sangue de atleta? Ou seja, tem. Foram, é? Tem. Porque eles fazem. Meus filhos começaram com hipismo, mas pararam no meio do caminho. E os eles seus não vão parar, não, né? Não, acho que não. Os dois estão assim, nas férias eles viajam para a Europa para treinar. O hipismo, infelizmente, é muito elitizado, né? Então eles não têm muito concorrente. Mas depois que a gente manda eles para fora. O pai é assim, é o pai que comanda a carreira deles, graças a Deus. Que é alucinado também por hipismo, né? Eles adoram os meninos. Ele é alucinado pelos filhos, né? E além disso, ele tem aras. Então, ele que comanda toda a carreira dos meninos. E eu fico só sintoniando, né? Dando uns conselhos aqui, umas coisinhas ali e tal. Mas eu gostei muito dessa coisa deles não irem para a minha área, para o basquete, assim. Seria muito ruim para eles. Eles seriam muito cobrados. Ah, e a comparação seria inevitável. A comparação. E foi bom eles irem para o hipismo. E eles gostam, os dois. Será que dá para 2016? Eu já queria para 2012, mas infelizmente o João Vitor, porque não tem 16 anos, ele não pôde disputar o PAN, mas com certeza nós estamos preparando o João Vitor e o Antônio para
as Olimpíadas do Rio de Janeiro. Uma vez eu estava imaginando o seguinte, eu acho que aquela história do lé com lé, cré com cré, que o Juca Chaves falava, eu imagino o seguinte, se o Ministério do Esporte fosse formado por ex-esportistas, a situação não seria diferente, não? Olha, primeiro que mudou muito. O Ministério dos Esportes, depois que nós ganhamos o Rio 2016, mudou muito. Hoje nós temos muito mais apoio do que na minha época. Nós temos leis de incentivo, nós temos Bolsa Atleta, nós temos convênios que a gente faz com o Ministério, nós temos a Lei Agnello Piva, que o Comitê Olímpico Brasileiro fornece dinheiro para as confederações. Mudou muito, precisa mudar muito mais ainda. Aí vem aquela história, né? O esporte tem que estar na escola, que eu concordo muito, mas isso não depende só do Ministério dos Esportes, depende do Ministério da Educação também. Uhum. Quer dizer, mas assim, já melhorou muito agora. O atleta, ele para estar na frente, como eu estou na frente da CBB hoje, ele tem que saber, ele tem que estudar. Ele tem que saber gestão. Não é porque ele é atleta e ele viveu dentro da quadra que ele vai chegar numa federação, num clube, numa confederação, num ministério, ele vai saber fazer as coisas. O que falta para o atleta, e o Comitê Olímpico Brasileiro está lançando um projeto agora para os atletas que estão parando, para orientá-los nessa... Porque você vê no futebol o que acontece. O atleta ganha muito dinheiro... Quando para, não sabe o que fazer, perde tudo. Você vê casos e casos. Sim, lógico. Acontecendo. Então, isso é uma preocupação do Comitê Olímpico Brasileiro, do NUSMA, do Marcos Vinícius, de fazer um projeto para que esses atletas dê sequência na carreira deles. Saia da quadra, mas que continue no esporte, mas para isso precisa estudar. Então, assim, eu acho que tem que ter muito atleta, como tem hoje no Comitê Olímpico Brasileiro, muito atleta trabalhando lá dentro, como tem hoje no basquete, que eu estou resgatando, estou trazendo a Janete, estou trazendo a Ellen, estou trazendo um monte, mas elas estão estudando. Claro. Você entendeu? Então, assim, não é porque eu fui uma grande jogadora que eu serei uma grande gestora. Para isso tem que estudar. Eu concordo contigo, só acho que eu tenho que me penitenciar, porque eu disse inicialmente, que o governo jamais deu bola para o esporte. Não, está dando. E agora está dando. Então, tá, eu tenho que me penitenciar pela Porque, minha... Porque, assim, você via os atletas sendo usados. A gente ganhava medalhas. Ah, vamos lá no ministério, vamos lá na... O presidente vai te receber. A gente sempre pedindo. Porque você lembra da lei, da lei da cultura? Sim. Como é que é o nome da lei? Esqueci agora. Rouanet, isso. Rouanet. A lei Rouanet. A lei Rouanet era para ser do esporte e da cultura. Tirar o esporte... Durante 20 e poucos anos, a gente brigando para que essa lei fosse incluída ao esporte, nada, nada, nada. Agora eles fizeram uma lei só para o esporte. Educação. Mas... E a caminho da educação vem. Tanto é que o esporte hoje tem 1% de incentivo das empresas e a Lei Rouanet tem 4%, quer dizer. Mas já é uma grande coisa. Sem dúvida. A gente já conseguiu, conquistamos e ninguém vai segurar mais o esporte. Vai ser antes e depois de 2016. Não tenho dúvida. Não tenho também, não. Não tenho dúvida. Agora, se você vê que o Rio de Janeiro já mudou, né? É. Essa coisa das favelas, isso tudo já é a segurança para o Rio 2016. Vamos ver se a minha cidade, de fato, toma jeito. Ah, vai tomar, sim. Eu acho que, pelo menos na segurança, nós temos... Eu posso falar nós, não sou do Rio de Janeiro, mas eu falo de Brasil. Tem um secretário de segurança ali muito sério. Ótimo que assim muito seja. Muito sério. Se você pudesse escolher uma palavra para definir a sua trajetória, qual seria ela? Uma palavra? Eu acho que luta. Eu sempre lutei muito. Você é determinada. Isso é a minha visão, né? Eu tenho uma brincadeira. Não é nem uma brincadeira. As pessoas falam que coincidências com o meu nome. Que eu tenho o nome de flor, né? Hortência. Sim. Eu nasci nessa cidade que você quase não conseguiu falar, que chamada Potirendaba, que na língua dos índios quer dizer cestas de flores. Ai, que bonitinho! E nasci no dia da primavera, né? E pratiquei esporte da cesta, que cesta de flores. Meu Deus, sim. E falo que, assim, a homenagem mais importante que eu recebi, que foi o Hall da Fama, que eu recebi numa cidade chamada
Springfield. Será que é coincidência? Sei Campo lá. Campo da Primavera. Não, que coisa bonitinha. Então, assim, tudo tem a ver com flores e... Se é coincidência, não sei, mas que é interessante. Mas você é a flor do coração de todo brasileiro, viu? Muito obrigada. Obrigado, meu amor, por Eu ter que agradeço vindo. Fiquei muito contente. Agora aqui já não tem ninguém ouvindo, mas você... A coisa mais linda do mundo, eu te falei em off ali. Obrigada. Domitila do Cantimelo, a Marquesa de Santos. Na verdade, amante de Dom Pedro I, que eu faço Dom Pedro I. Ah! Mas tá linda aquela obrigada, foto. Obrigada, né? Obrigada. Foi muito bacana o que o Carlinhos Bittencourt fez e o Miro fotografando, é. O Paulo Giovanni que criou a foi, história. Foi assim, muito interessante, porque eu nunca tinha feito esse eu tipo de fotografia. Eu também não. Tô lá de Dom Pedro I, você de Marquesa Quer dizer de que Santos. Nós éramos amantes, é verdade. Você viu? Aí está. Obrigado, meu eu amor. Eu que agradeço. Sucesso, que Deus te abençoe. Obrigada. Cada vez mais, Hortência.